Paula, o Castelo de Lenhoso, que surge entre 960 e o ano 1000. É um castelo que é absolutamente extraordinário do ponto de vista da implantação. Na parte superior vemos as muralhas exteriores do castelo, daquilo que nós poderíamos chamar um recinto periférico, o afloramento. Estas escadas? Este era o único acesso que havia na Idade Média. Estas escadas rasgadas no afloramento, estreitas, por onde as pessoas subiam e devemos imaginar, em caso de guerra, equipados com loriga, com espada, com capelos, 20 quilos por pessoa a subir por aqui. É um castelo que se pode considerar quase inexpugnável, no sentido que o único acesso obriga a fila indiana. E, portanto, do ponto de vista estratégico, é fácil de defender. O que é que eles tiravam lá de cima? Tudo o que tivessem à mão, pedras, sobretudo pedras. Que é o projeto é o mais elementar e mais eficaz. E aquela ideia que nós temos do azeite a ferver? Havia uma substância que se chamavam os fogos gregos, que eram utilizados em alguns casos, que era uma mistura de azeite, peixe, enxofre e tudo a arder era mandado sobre o inimigo, mas os fogos gregos são referidos noutras zonas da Europa nessa altura. Aqui era mais à pedrada. Era mais é que não faltam pedras aqui, pedrada, não é? À pedrada e também com arco, não é? Exatamente. Porque na altura em que o castelo é construído, a besta ainda não existia, ainda não estava difundida entre nós. Mas o arco estava. E, portanto, a melhor maneira de combater à distância era mandar umas pedras ou atirar umas setas com arco. O Castelo de Lanhoso era uma das fortificações mais eficazes do noroeste da Península Ibérica. Sem dúvida. Repare que ele está construído no alto do maior afloramento granítico de Portugal e tem desníveis absolutamente excepcionais. Lá em cima nós estamos a uma cota absoluta de 370 metros. Alguma vez este castelo foi conquistado? A maior parte dos nossos castelos tem um escasso protagonismo militar e este castelo não foge à regra. É muitas vezes um dissuador de ameaças, de invasões, mas verdadeiramente acontecimentos militares aqui nós conhecemos um acontecimento militar e muito mal documentado, em que são mais as lendas do que os factos concretos. Aqui, como em muitos dos nossos castelos, e se calhar em todos os castelos, as lendas misturam-se, pelo menos no imaginário popular, com os factos documentados. Quanto mais andamos para trás, mais difícil é ter documentos, não é? Sem dúvida, sem dúvida. Às vezes a história faz-se com um documento ou às vezes uma linha de um documento. Então como é que sabe que o castelo é do ano 1000? Há uma referência a uma capela de São Paio, que existia no alto do castelo. E a invocação de São Paio é uma invocação que é muito interessante, porque o São Paio é um mártir galego que é levado para Córdoba e é martirizado em 925. Ora, o culto a São Paio começa-se a difundir no norte da península a partir do momento em que as relíquias de São Paio são trasladadas de Córdoba para o norte da península, para o espaço cristão, e isso acontece em 967. Se a capela que estava lá no alto do castelo é coeva da primeira edificação, isso indica-nos que andaremos na segunda metade do século X. Parece-me um argumento absolutamente sólido. Tem algumas bases para ser credível, não podemos afiançar de uma forma segura, porque a culto a São Paio depois continua, não é? Mário Barroca, não é demais sublinhar no início desta visita que a implantação do castelo neste lugar acontece cerca de 200 anos antes da fundação do Reino de Portugal. Este território, no momento em que o castelo é construído, integrava o primeiro condado portugalense. O primeiro condado portugalense resulta da expansão do mundo cristão protagonizado por Afonso III das Astúrias. É ele que envia para a zona do Porto um conde de origem asturiana, Vímara Pérez, que ocupa o Porto e a partir daí estrutura toda a zona a norte do Rio Douro. Essa entidade política é o primeiro condado portugalense que vai até 1071. Tem uma relativa autonomia, mas é uma unidade do reino das Astúrias e depois de Leão.
partir de certa altura, a capital transfere-se de Oviedo para León, passamos a ter o Reino Leonês, ou Astur Leonês, e o Condado Portucalense responde diretamente ao Reino de Leão. Mário Barroca, não vamos tentar subir. Eu devo dizer que tenho a tentação de experimentar, mas como não estamos na primavera, que era quando se guerreava na Idade Média, não vamos tentar subir. Vamos até lá acima pelos caminhos bem mais doces da nossa contemporaneidade. Foi por o Castelo de Lanhoso ser praticamente inexpugnável que a Condessa de Portugalete, Dona Teresa de Leão, a mãe de Dom Afonso Henriques, o escolheu para se refugiar aqui, não do filho, Dom Afonso Henriques, como reza a lenda, mas da sua irmã, ou meia-irmã, Dona Urraca. É um facto. Por volta de 1120, o norte de Portugal é invadido pelos exércitos de Dona Urraca, meia-irmã da nossa Condessa Dona Teresa, e com o apoio do arcebispo de Compostela, Diego Gelmírez, invadem o Condado de Portucalete. Dona Teresa provavelmente estaria na zona de Braga e refugia-se no Castelo de Lanhoso. Isso só demonstra que o Castelo de Lanhoso, aos olhos dela, era o castelo mais eficaz, mais inexpugnável, que tinha ao seu dispor. E realmente estávamos a 17 km de Braga, portanto é aqui que ela se refugia. O resultado do cerco não correu muito bem para Dona Teresa, porque Dona Teresa se viu obrigada a assinar um tratado de paz com a irmã em 1120, ao fim de um cerco que durou algum tempo. Nós sabemos que o cerco em junho de 1120 estaria levantado aqui. A Condessa Dona Teresa ainda assina documentos no Castelo de Lanhoso em julho de 1120. Portanto, terá durado 3 semanas, 4 semanas o cerco. O Tratado de Lanhoso é um documento que anda envolto em muita polémica. Foi assinado um tratado, mas cujo teor nós verdadeiramente não conhecemos. Ah, não se conhece o texto do tratado? Não se conhece o texto do tratado. Apenas se sabe, sabe que ela aconteceu. Terá capitulado perante a irmã e cedido em alguns pontos. Provavelmente nas zonas a norte da atual fronteira portuguesa, o território de Límia e de Toronho, que era um território galego sobre a qual a Condessa tinha uma grande apetência e que, de resto, o filho de Dom Afonso Henriques continuou até 1140, 41, a ter um grande interesse por essa zona. Portanto, mas, para todos os efeitos, ficará do lado de Espanha. Ficará do lado de Espanha, do lado da Galiza, exatamente. E se calhar tudo começou aí no Tratado de Lanhoso. Talvez. Com os nossos critérios, com as nossas referências contemporâneas, isto seria absolutamente desconfortável para se viver. A Dona Teresa ficou mesmo dentro do castelo, presumo. A Dona Teresa terá ficado mesmo dentro do castelo. O castelo tem um recinto muralhado amplo e depois tem esta estrutura final que nós chamamos alcáçova, é o reduto militar. No interior da alcáçova havia uma estrutura apalaçada, de que restam uns pilares de sustento dessa construção. E terá sido aí que a Dona Teresa terá ficado alojada. A maior parte das pessoas entende que os castelos eram um lugar de residência, que os nobres viviam dentro dos castelos. E eles estavam episodicamente nos castelos. A maior parte dos nobres tinham as suas próprias residências ou estavam junto do monarca ou outros condes portugalenses. E, portanto, o castelo é um local de passagem, de refúgio. Só excepcionalmente é que é um local de residência. A Dona Teresa terá vindo acompanhada por quem para aqui? Nós não sabemos como é que era o seu séquito, mas seguramente com aquilo que num documento célebre relativo à sede de Braga se diz os maiorinos, portanto os seus apoiantes, os nobres da sua confiança, esses seguramente vieram, e a sua guarda pessoal. Ela tinha uma guarda pessoal, que nós temos algumas referências documentais, muito escassas, não sabemos quantos efetivos é que teria, mas podemos supor à roda de uns 20 homens.
A história que se conta, que Dom Afonso Henriques veio aprender, uns anos depois, a sua mãe aqui, no Castelo de Lanhoso, não tem qualquer base documental. Não. Há uma lenda, uma tradição que é repetida em muitas obras e que vem desde o século XVII, que refere que depois da Batalha de São Mamed, a Dona Teresa teria sido encarcerada no Castelo de Lanhoso. Não temos a mínima referência a esse episódio. Sabemos que depois da derrota em São Mamed, a Condessa se refugia na Galiza, onde vem a morrer em 1130, 1 de novembro de 1130, com perto de 50 anos. O que para a época era, enfim, sim, era a idade habitual. Sim, o marido tinha morrido com 37 anos, 38. Exatamente, a esperança de vida, portanto, é preciso termos presente que era muito mais pequena do que hoje. O nosso Dom Afonso Henriques é que foi excepcional porque viveu 79 anos, não é? O nosso Dom Afonso Henriques tinha 11 anos quando Dona Teresa, sua mãe, se refugia aqui, já viúva, da sua irmã Dona Urraca. Quando é que ele começa, de facto, a enfrentar a mãe? A partir de 1116, a Condessa Dona Teresa, já viúva do Conde Dom Henrique, começa-se a aproximar de um nobre galego, Pedro Froiás de Trava. Na altura em que se dá o cerco de Lanhoso, ou imediatamente a seguir ao cerco de Lanhoso, dois filhos de Pedro Froiás vêm viver para o Condado Portucalense. Um, Bermudo Pés de Trava, que casa com o Raque Henriques, que é irmã de Dom Afonso Henriques e é filha da Dona Teresa e do Conde Dom Henrique, e outro, o nosso conhecido Fernão Pés de Trava, que tem uma relação de grande proximidade, chamemos-lhe assim, com a Condessa Dona Teresa. Portanto, há uma enorme aproximação. É provavelmente a crescente influência galega junto da Condessa que leva a que uma série de nobres comecem a se afastar da corte portucalense e comecem a abandonar a corte portucalense. Isso é muito visível, como o professor Matoso demonstrou, a partir de 1125-1126, em que há uma série de nobres que se afastam definitivamente da corte da Condessa. E o jovem infante também começa a se afastar da mãe. Portanto, a partir de 1126, são residuais os documentos em que ele aparece a confirmar os atos da sua mãe, o que denuncia um distanciamento. Uhum. E este distanciamento vai culminar, dois anos depois, na Batalha de São Mamed, em que o jovem infante se revolta contra a mãe, com o apoio de uma série de ricos homens do Entre Douro e Minho e da nobreza, derrota a mãe e obriga a ir para o exílio. Dom Afonso Henriques era o herdeiro do Condado Portucalense, porque era o primogênito, obviamente, o filho varão mais velho, e isso é muito claro quando em 1125 ele se arma cavaleiro em Zamora e arma-se a ele próprio, dizem as fontes, se é verdade ou não. Mas o que as fontes documentais dizem é que ele se armou a si próprio cavaleiro. Isto é uma prerrogativa de rei. E, portanto, ele considerava-se, obviamente, o herdeiro do Condado Portucalense e, certamente, que via com alguma desconfiança a crescente influência do Conde Fernão Pés de Trava junto da sua mãe. Dom Afonso Henriques foi um guerreiro notável. E isto não é mito, os documentos atestam-no. É, realmente é um monarca excepcional. Teve uma longa vida, teve uma longa vida ativa, porque ele está militarmente ativo até 1169, até o chamado desastre de Badajoz. Com quantos anos? Em que partiu a perna, com 60 anos. Parte a perna e deixou de poder montar a cavalo e, portanto, a partir daí a carreira militar encerrou-se. Mas até 1169 é um vitorioso. É um homem que ganha São Mamed, à sua mãe e ao Fernão Pés de Trava, é um homem que ganha Ourique a uma coligação de exércitos muçulmanos e a partir desse momento começa-se a intitular rei. É um homem que consegue convencer Afonso VII, o imperador, a aceitá-lo como seu vassalo e, portanto, a reconhecer a realeza de Dom Afonso Henriques a partir de 1143. E é um homem que ainda teve a aventura de, nos últimos anos da sua vida, ver o papado a reconhecer a realeza e a autonomia de Portugal com a bula. Papa Alexandre III. Quem reconhece finalmente o reino de Portugal. Seis anos depois, o monarca morre, mas morre com a sensação de ter cumprido a sua missão. Repare, Paula, aqui a inscrição do Bispo Dom Pedro,
que nos documenta a reforma do castelo. É uma inscrição muito singela, só diz, tem a cruz, diz Petrus Episcopus, Bispo Pedro. É fundamental para a compreensão do castelo lenhoso, porque nos garante que o que está para baixo é mais antigo e esta é a reforma promovida pelo Bispo Dom Pedro. Este Bispo Dom Pedro foi o homem que restaurou a Diocese de Braga. Ele restaura a Diocese de Braga em 1071 e governa até 1091. O que quer dizer que a primeira fase do castelo é forçosamente anterior, como vimos, é uma fase do século X, do início do século XI, e esta reforma do Bispo Dom Pedro revela que este castelo, para o prelado, para o Bispo, era fundamental nas defesas de Braga. E porquê? Porque o castelo lenhoso está implantado sob uma via romana, a via que ligava Astorga, Chaves, a Braga. E, portanto, é uma posição fundamental na defesa da cidade episcopal. Braga. E é por isso que o Bispo Dom Pedro promove a reforma do castelo. Permitia controlar o tráfego da via, que era um dos grandes eixos de acesso à cidade do Bispo. Nós pensamos no ano 1000 e parece-nos uma enormidade de tempo, mas as coisas são todas relativas. Antes do ano 1000, muita gente viveu por aqui. E é um bocado surpreendente, de alguma forma, que só no ano 1000 tenham conseguido construir aqui em cima um ponto ideal para a edificação de uma estrutura militar. O grande problema que este local apresentava era a questão dos acessos. Os acessos eram muito ingratos, era muito difícil. É sintomático que a primeira ocupação, que é uma ocupação da Idade do Ferro, no século II, primeiro antes de Cristo, esteja a meia encosta. Depois os castros são ocupados pelos romanos e nós temos presença romana aqui documentada. A meia encosta não é no alto do monte. E o castro lenhoso continua a ser ocupado durante...